39ª sessão ordinária, neste 13 de junho de 2006, dia de Santo Antônio. Para que possamos dar início aos nossos trabalhos, às 9 horas, 5 minutos e mais 37 segundos, eu peço aos senhores vereadores que registrem as presenças. Aliás, faltando apenas registrar a sua presença, o vereador Pastor Roberto Conde. Agora sim, com 16 senhores vereadores presentes, invocando a proteção divina, declaramos abertos os nossos trabalhos, pedindo a todos a fineza que de desligarem os seus celulares, inclusive os companheiros vereadores. Peço ao primeiro secretário, vereador Cachan, que, por favor, faça a leitura da matéria do pequeno expediente. Matéria apresentada na 59ª sessão ordinária de 13 de junho de 2006. Projeto de lei complementar de número 797 da vereadora Ana Tonelli, que altera o Código de Obras e Edificações para exigir remoção ou lacração de tanque subterrâneo de armazenamento de líquido combustível desativado. Projeto de lei de número 9572, a vereadora Ana Tonelli, que denomina Rosa Rigolo Loschi, a Escola Municipal de Educação Básica Infantil no bairro de Corrupira. Projeto de lei de número 9573, do vereador José Antônio Castanho, que denomina área de lazer Ivete do Carmo Pinto, área pública de Vila Esperança. Projeto de lei 9574, do novo vereador José Carlos Ferreira Dias, que prevê cancelamento de licença de funcionamento dos estabelecimentos que especifica por favorecimento da prostituição infantil. Projeto de lei 9575, do vereador José Carlos Ferreira Dias, que exige em sanitários de uso público a placa informativa que especifica. Projeto de lei 9576, do prefeito municipal Ari Fossen, que cria cargo público de auxiliar de serviços gerais nível 1. Projeto de lei 9577, do prefeito municipal Ari Fossen, cria cargos públicos de motorista 1, nível 3 e educador social nível A. Veto total, projeto de lei 8.775, do vereador Antônio Carlos Pereira Neto, que institui a política permanente de coleta de medicamentos do município. Moção de número 116, do vereador José Antônio Cachan, apelo ao presidente da República por sanção do projeto de lei 1542-B, de 1991, do deputado Ricardo Izar, PTB São Paulo, que prevê folga anual remunerada para a trabalhadora se submeter a exames preventivos de câncer ginecológico e de mama. Senhora Presidente, essa é a matéria apresentada na 59ª sessão ordinária de 13 de junho de 2006. Presidência agradece, informa a todos os companheiros que as listas de requerimentos de alçada do plenário e também da presidência e as indicações foram distribuídas já a todos os senhores vereadores e a lista das correspondências estão na Secretaria da Casa à disposição. Peço agora aos senhores vereadores para que registrem a presença para que possamos iniciar a nossa ordem do dia. Vereador Pastor Roberto, o senhor registra a presença, por favor, vereador Zé Dias. Vereador
Vereador Adilson. Agora sim, 15 senhores vereadores presentes, havendo o número regimental, vamos passar à ordem do dia, informando primeiro que a ata da 58ª sessão ordinária, que foi realizada na última terça-feira, dia 6, ficou à disposição de todos os senhores vereadores pelo período regimental. Como não houve impugnação e nem pedido para retificação, nós estamos considerando essa ata como aprovada. Questão de ordem, senhora presidente. Presidência pede antes um minuto de atenção aos senhores vereadores, vereadoras e principalmente aos assistentes parlamentares, que em razão de não haver o expediente aqui na Câmara no próximo dia 15, feriado de Corpus Christi, e no dia 16, onde as horas estarão sendo compensadas, então não teremos expediente aqui, nem no dia 15, na quinta-feira, e nem no dia 16, na sexta, o prazo para entrega de pedidos de proposição na secretaria encerra-se hoje às 15 horas. Portanto, hoje às 3 horas da tarde vai se encerrar o prazo para entrega das proposições que serão discutidas e votadas na próxima terça-feira. Questão de ordem do vereador Gerson Sartori. Queria pedir à presidência para nós dedicarmos a sessão de hoje a um grande cidadão brasileiro, Fiore Giuliotti, que muitos de nós, ou a maioria de nós, que gostamos do futebol, aprenderam a começar a gostar, eu vejo o sorriso do Caixã, com o Fiore Giuliotti. Eu tive a oportunidade com meu pai, enquanto eu tive a oportunidade de conviver com ele, aliás, ele faria aniversário hoje, se estivesse vivo, 67 anos, que é 6 mais 7, que é o 13 do Zagallo. E a gente ouvia e aprendia a torcer para o São Paulo com o Fiore Giuliotti, Caixa, dizendo: que beleza de gol, Pedro Rocha. Mas eu adorava quando o Geraldão do Corinthians, ele falava: aguenta, coração, mas terminava com a frase: defendeu o Valdir. Então, no crepúsculo do espetáculo, tenho certeza que hoje o Fiore Giuliotti está vibrando lá de cima com todos os brasileiros. E aí eu peço então essa homenagem a essa pessoa que ensinou tantas crianças como eu lá atrás, e hoje tantos adultos, pessoas de meia idade, pessoas da melhor idade, que vibram ainda quando tem a oportunidade de ouvir a narração de um gol dele, ou mesmo a narração de uma partida, e as coisas positivas que ele falava com o seu nome, Fiore, que italiano é flores. Fecha. Questão de ordem. Questão de ordem do vereador Julião. Em que pese a belíssima narração de Gerson Sartori, né? Na realidade, o bordão mais conhecido de Fiore Giuliotti eram três. Era: abrem-se as cortinas e começa o espetáculo. No meio, quando ele narrava os gols, ele dizia: é fogo na roupa. E no final ele dizia: fecham-se as cortinas e termina o espetáculo. E na terra aqui terminou o espetáculo de Fiore Giuliotti, que agora vai abrilhantar o futebol no céu, com certeza. Com certeza, e ele estará hoje nos ajudando, não é? Que não é só futebol que o brasileiro precisa para viver e sobreviver, enfim, mas sem dúvida é algo assim que mexe com todos nós, não é? E eu fico feliz de ver como foi homenageado, e nós aqui, de tão longe, muitas pessoas até sem conhecer o Fiore Giuliotti, não é? Sem querendo fazer aí comparativos, mas nesses meus 30 anos de profissão, de radialista, de jornalista, apresentadora de jornal, a gente vê como, não é, na época que não havia televisão, o vereador Gerson, que me ouve atentamente, como as pessoas que nos ouvem somente pelas emissoras de rádio ficam fazendo, não é, uma ideia de como é a pessoa que fala, como é que apresenta. Então a gente vê a valorização da população, dos ouvintes, dos telespectadores, para todas as pessoas que trabalham nesses meios de comunicação, não é? Sem dúvida, quando a gente falava com o Roberto também, ele sempre tendo boas coisas de Fiore Giuliotti, nós que gostamos do futebol, aliás, vivemos na terra onde o futebol para nós é algo assim de muito importante, não é? E queira Deus que essa criançada toda que está crescendo por aí tenha no esporte, né, alguma coisa de incentivo para que saia das coisas ruins, não é?
tão comuns, infelizmente, nos dias de hoje. Mas a nossa sessão, então, a pedido do vereador Gerson Sartori, será dedicada à memória do Fiore Gigliotti. Primeiro item da ordem do dia é o projeto de lei 9.402 do ano de 2005, de autoria da vereadora Silvana Cássia Ribeiro Batista, que regula o horário de funcionamento de bares e similares. Nós queremos aqui comunicar a todos que não poderão mais usar da palavra no referido projeto seguintes vereadores. Falaremos no total e depois as exceções das lideranças: José Dias, Adilson Rosa, Pastor Roberto Conde, Luiz Fernando Arantes Machado, o Tico, o Val, José Antônio Caxan, Marilena Negro, Júlio César de Oliveira, Doutora Silvana, Carlos Kubica, Gerson Sartori. Porém, poderão usar da palavra por 5 minutos na discussão do projeto os vereadores: a presidente, vereador Doca, vereador Doutor Cláudio Miranda e o vereador Marcelo Gastaldo. Poderão ainda falar para encaminhamento de votação do projeto durante 2 minutos, conforme prevê o inciso 2º do parágrafo único do artigo 101 do nosso regimento interno, os vereadores: doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista, que deverá optar para falar como autora do projeto ou então como líder do PMDB. O vereador José Dias, como líder do PDT. O vereador Doca, líder do PFL. O vereador Pastor Roberto Conde, como líder do PL. O vereador Dr. Cláudio Miranda, como líder do PSB. O vereador Julião, como líder do PSDB. A vereadora Marilena Negro, líder do PT. E o vereador Marcelo Gastaldo, como líder do PTB. Porém, poderão usar da palavra em justificativa de voto por 2 minutos todos os senhores vereadores e vereadoras que assim o desejarem. Está em discussão o projeto. Não havendo quem... Vereadora doutora Silvana, autora do projeto, então a senhora falará encaminhando a votação, é isso? A senhora tem 2 minutos, então, vereadora, como líder do PMDB, para encaminhar votação e também como autora do projeto. Senhora presidente, senhores vereadores, eu gostaria de fazer algumas colocações, mais para agradecer. Primeiro, eu gostaria de agradecer à vereadora Antonelli pelo apoio ao projeto, por todo o trabalho que a gente tem feito juntas e por ela ter realmente apoiado o projeto desde o início, quando eu resolvi apresentar o projeto, um projeto que ontem um dos jornalistas me disse o seguinte: doutora, parece que as mulheres da Câmara só fazem projetos polêmicos. Eu acho que as mulheres da Câmara estão sempre em TPM aqui, né? Sempre fazendo projeto polêmico. Mas eu acho que as mulheres são assim mesmo, né? De qualquer forma, eu queria colocar para os senhores, eu acho que o projeto já foi extremamente discutido, eu acho que é um projeto extremamente importante para a população, é um projeto que, além de preventivo, ele também vai nos ajudar a diminuir os índices e pequenos índices que nós temos de violência na cidade. É um projeto que eu tenho recebido muito apoio da população em todos os lugares que eu tenho ido para a discussão dos projetos, mas eu queria agradecer, em especial, algumas pessoas que, desde o início, se colocaram favoráveis ao projeto e que, esqueci a folha lá, vou buscar, e que realmente me sensibilizaram com... já vou pegar, já. Com as suas colocações. Primeiro, que eu recebi do Dom Gil um e-mail e depois um fax dizendo o seguinte: recebi e apreciei muito seu projeto de lei que visa a diminuição da violência na cidade, merece nosso louvor e nosso vivo apoio, estabelecendo horário de funcionamento de bares similares. Com nossos cumprimentos, envio-lhe também as bênçãos de Deus. Então, muito obrigada, Dom Gil,
nosso grande timoneiro da Igreja Católica. Eu também recebi um e-mail e depois recebi também um fax da Secretaria de Segurança Pública, do delegado Joaquim Dias Alves, que enfatiza a coragem dessa vereadora e o interesse no bem comum ao apresentar essa norma que, com certeza, pela experiência internacional e nacional, esse tema atinge a criminalidade e a violência criminal, comprovadamente alimentados pela venda desordenada de bebidas alcoólicas em horários irregulares. Muito obrigado ao delegado de polícia, seccional de polícia, doutor Joaquim Dias Alves. Eu recebi também, vereadora, por favor. Só para terminar, o apoio da catedral, da paróquia Nossa Senhora do Desterro, né, através do padre José Denizete do Carmo, que apoia amplamente o projeto. Eu queria agradecer o professor Antônio Luiz Gomes pelo e-mail. Gostaria de agradecer também da Pastoral da Sobriedade, a Dona Maria Aparecida, a Dona Maria de Lourdes, que estão aqui, pelo apoio desde o início. Muito obrigada. Eu gostaria de agradecer, só para finalizar, todas as pessoas que nos mandaram e-mail, que ligaram para a gente, que escreveram para a gente, mas principalmente toda a comunidade da Igreja Católica, da Igreja Quadrangular, das igrejas evangélicas e principalmente, senhora presidente, das pastorais familiares, a Maria da Graça, do Retiro, do Engordador, o Edivan, que é da Hortolândia, do Medeiros, da Igreja Nossa Senhora Terezinha, Santa Terezinha. Então, eu acho que assim, foram inúmeras as manifestações com que as pessoas fizeram apoio ao projeto. Meu muito obrigado. Eu não vou falar mais, senhora presidente, até porque hoje eu não estou bem de saúde, como disse para a senhora, então eu não vou mais me alongar. E eu acho que o projeto já foi extremamente discutido, não há mais o que dizer aqui. E agradecer aos vereadores que ontem estiveram com a gente numa última reunião para poder a gente, inclusive, colocar mais alguma emenda que se fizesse necessário ao projeto, porque eu sinto que todos os vereadores, depois de relerem, depois de estudarem o projeto, estão mais convencidos da necessidade do projeto. Muito obrigado a todos. Continua em discussão o projeto. Não havendo mais quem queira fazer uso da palavra, o projeto está em votação. Ainda bem que nós temos aqui, não é, dois médicos, a senhora para se automedicar e também tenho certeza que, se precisar, nós temos aí o doutor Cláudio Miranda, não é, o grande cardiologista aí que poderá atendê-la. Um faz exatamente consulta no outro. Encerrada a votação, 12 votos pela aprovação, uma abstenção, dois senhores vereadores ausentes e a presidência que não vota. Questão de ordem, senhor. Aprovado, presidente. Portanto, o projeto de lei da vereadora doutora Silvana. Nós estamos em regime de votação, vereador, e temos ainda emendas e subemenda para ser votada. Em seguida, era para retificar o seu voto? Sim, o senhor justifica, então, logo que terminarmos a nossa votação. Em primeiro lugar, então, vamos colocar em votação. A emenda número 1 da vereadora, doutora Silvana. Os senhores têm cópia da emenda, então está em votação a emenda. Emenda primeiro, a emenda número 1. Encerrada a votação, 13 votos pela aprovação, dois senhores vereadores ausentes e a presidente que não vota. Agora sim, votaremos a subemenda número 1, a emenda número 1. Em votação.
Encerrada a votação, 13 votos pela aprovação, 2 senhores vereadores ausentes e a presidente que não vota, aprovada também a subemenda. E por final, a emenda de número 2 de autoria do vereador Val, em votação. Ela diz que nos locais será fixada a placa informativa do horário de funcionamento dos bares. Encerrada a votação, 13 votos também pela aprovação, 2 senhores vereadores ausentes e a presidente que não vota. Aprovado, portanto, o projeto, as 2 emendas e a subemenda. Para justificar o seu voto, com a palavra o vereador Adilson Rosa. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente. Eu gostaria de fazer a justificativa de voto, já que não podíamos nos utilizarmos da palavra hoje, falamos na outra votação, no outro dia em que o projeto entrou na ordem do dia, e eu procurei manter uma postura de coerência dentro do que nós vínhamos defendendo em respeito a esse projeto de lei. Eu considero a iniciativa da vereadora uma iniciativa boa, preocupada realmente com o bem-estar da população, fez a parte dela, mas continuo entendendo eu que, com a legislação existente hoje, se fosse aplicada pela Prefeitura de Jundiaí, com toda certeza nós não precisaríamos estar votando este projeto, já que nenhum bar tem alvará para funcionar além das 10 horas da noite, já que, se fosse realizado a fiscalização, com toda certeza nós teríamos hoje esse problema solucionado. Então, nós estamos criando mais uma lei, né, que depende justamente da fiscalização da Prefeitura, como as já existentes. Esperamos nós, vereadora, que realmente a Prefeitura cumpra o papel dela, que faça a fiscalização e que, de fato, feche, faça o que não tem feito. São essas minhas palavras, senhora presidente, senhores vereadores. Para justificar o seu voto, vereador Dr. Cláudio Miranda. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem. Eu me sinto plenamente contemplado com o que o vereador Adilson falou, que isso é exatamente o que eu iria dizer. Quer dizer, a Prefeitura precisa fiscalizar, senão vai ser uma lei inócua. Nós já sabemos que, se houvesse fiscalização, não haveria necessidade desse projeto. Mas me sinto contemplado e não vou fazer uso da palavra. Correto. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Carlão. Para informar a presidente e os demais vereadores, está presente aqui no plenário o vereador João Batista, de Itupeva, que veio aqui prestigiar o projeto que foi votado, porque está apresentando o mesmo projeto na cidade de Itupeva. Então, dizer que a presença dele nos honra muito na manhã de hoje. A presidência agradece o comparecimento do companheiro vereador João Batista, da cidade de Itupeva, que certamente também terá aprovada a matéria lá na sua cidade. Queremos comunicar, então, principalmente a autora do projeto, a vereadora doutora Silvana, que durante a semana passada recebemos muitos pedidos via e-mail de cópia desse seu projeto de lei, também para ser apresentado por várias cidades do nosso estado. Cumprimentamos, então, pelo sucesso que ele obteve na cidade de Jundiaí, e a partir de agora, então, quando recebemos, com certeza virão os novos pedidos, já estaremos comunicando que, pelo menos em primeira instância, ou seja, na Câmara, ele já foi aprovado. Torcer agora para que o prefeito não vete, não é, a matéria, e em o fazendo, que aí essa casa derrube. Pela a palavra, questão de ordem da vereadora. Eu queria agradecer a todos os vereadores pela votação, né? Eu sei que foi difícil o projeto bastante polêmico, mas eu tenho certeza que todos colocaram em primeiro lugar as necessidades da sua comunidade, o bem comum da população jundiaiense, independente do que cada um pensava a respeito do projeto, independente, inclusive, das questões políticas. Eu acho que essa casa pôde demonstrar mais uma vez que todos os vereadores aqui se unem suprapartidariamente quando para votar
favoravelmente a um projeto que seja importante para toda a comunidade. Muito obrigada à imprensa por tudo que ela fez também em relação ao projeto. Muito obrigada novamente a Maria Aparecida na Pastoral e todas as pessoas que mandaram os e-mails. Muito meu agradecimento especial ao Dom Gil e dizer que nós vamos fazer força agora para o prefeito realmente promulgar o projeto e que se torne lei definitivamente esse projeto em Jundiaí. Muito obrigada, senhora presidente. Próximo item da ordem do dia, e até para mostrarmos como essa Câmara é democrática em todos os sentidos, né? Temos aqui o pessoal da Ordem Rosa Cruz, está aqui conosco, falou-se aqui da Igreja Católica, o Bispo Dom Gil, hoje dia de Santo Antônio, e agora vamos colocar em discussão um projeto de minha autoria que declara de utilidade pública a Associação Espírita José Herculano Pires. Está em discussão o projeto. Em votação. Entendeu? Encerrada a votação. 12 votos pela aprovação, 2 votos pela rejeição e a presidência que não vota e um vereador ausente. Aprovado o presente projeto de lei. Próximo item da ordem do dia é o projeto de lei 9.536, de autoria do vereador Gerson Sartori, que altera a lei. Presidência pede silêncio, por fineza. Projeto de lei de autoria do vereador Gerson Sartori, que altera a lei que consolida as leis sobre propaganda para autorizar divulgação de partidas de futebol de clubes locais. Em discussão, o projeto. Em votação. Encerrada a votação. 13 votos pela aprovação, 2 senhores vereadores ausentes e a presidente que não vota. Parabéns, vereador Gerson, principalmente aí o pessoal, os torcedores do Paulista, não é? Que com certeza estão contentes agora com essa aprovação. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem do vereador, autor do projeto, vereador Gerson Sartori. Eu queria agradecer aqui de público, né, o empenho do pessoal da secretaria e principalmente do... Aqui é diretor financeiro, mas presidente do Conselho do Paulista, o Djair, que ajudou muito na elaboração e construção desse projeto. Ótimo, então, vereador. Bem, nós estamos recebendo aqui a presença do senhor Hélio Vitor Bonfim, que é o mestre do capítulo Rosa Cruz, Jundiaí, Amorc. Nós recebemos uma ligação durante a semana pedindo... para que ouvíssemos, eles estariam vindo aqui nesta manhã para fazer um agradecimento público aos senhores vereadores. Então, a presidência suspende os trabalhos... Questão de ordem, professor. Por até 5 minutos, se necessário. Antes, a questão de ordem do vereador Caixa. Não, só para dizer que o nobre vereador, ex-vereador, vereador, né? Wanderlei Ribeiro, se encontra também na casa hoje. Que há muito tempo a gente não... Não, a gente não se encontra e é importante contar com a presença dele sempre.
Seja bem-vindo, vereador Wanderlei Ribeiro. Muito obrigada também o comparecimento aqui nesta manhã do dia 13 do companheiro ex-vereador da casa e sempre vereador, doutor Wanderlei Ribeiro. Muito obrigada pelo comparecimento. Fique à vontade, essa casa é a casa do povo, em especial ao senhor que por 4 anos militou conosco aqui nesta Câmara, defendendo os interesses da população e sempre aqui representando a altura Igreja Universal do Reino de Deus, como faz hoje o vereador Pastor Roberto. E há pouco nós dizíamos, eu não sei se o senhor estava aqui na casa já, vereador Wanderlei, me perdoe estar me dirigindo ao senhor diretamente, que esta casa, em sendo a casa do povo, nós temos todas as religiões que mandam os seus projetos, que enviam para cá os pedidos de utilidade pública, e aproveitamos aqui para agradecer o voto de todos os vereadores da casa, não é? Os evangélicos, não evangélicos, os católicos, os espíritas, enfim, nós temos aqui os vereadores de todas as religiões, não é? Então, e sempre temos o apoio. Muito obrigada pelo seu comparecimento e o senhor faz falta aqui, vereador, realmente, como outros companheiros também o fazem. Os trabalhos estão suspensos, então, por até 5 minutos e nós pedimos à Priscila que, por favor, pegue o microfone e entregue para o senhor Hélio Vitor, que irá dirigir algumas palavras aqui para os senhores vereadores. Os trabalhos estão suspensos por até 5 minutos, se necessário. Com a palavra, então, o senhor Hélio Vitor Bonfim. Pediria, por favor, a atenção dos companheiros vereadores e de todas as pessoas que estão aqui conosco nesta manhã. Obrigado, senhor. Excelentíssima senhora presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, vereadora Ana Tonelli. Excelentíssimos senhores vereadores, senhoras, senhores, fratres e sorores. Hélio Vitor Bonfim, mestre do capítulo Rosa Cruz Jundiaí, Amorque. É praxe do ser humano celebrar as datas significativas. A antiga e mística Ordem Rosa Cruz Amorque é uma organização internacional de caráter fraternal, místico-filosófica e cultural, dedicada a homens e mulheres que acreditam viver em harmonia com as forças criativas e construtivas do universo. O domínio da vida inclui o desenvolvimento pessoal, que é a capacidade de resolver e superar desafios, inclui o autoconhecimento, que é a harmoniosa interação com o seu eu interior, e inclui também o misticismo, que é a senda para alcançar saúde, felicidade e paz. A GLP Amorque, a sigla que representa a grande loja da jurisdição dos países de língua portuguesa, foi fundada no Rio de Janeiro, em 1956, e tem a sua sede atual na cidade de Curitiba. A GLP Amorque está comemorando 50 anos de existência no Brasil. O capítulo Rosa Cruz Jundiaí Amorque representa a Ordem Rosa Cruz em Jundiaí. E em 16 de junho estaremos comemorando 38 anos de existência nessa abençoada cidade de Jundiaí. Esta comemoração está naturalmente associada ao projeto de lei número 4.794, de 14 de maio de 1996, de iniciativa do saudoso vereador Francisco de Assis Poço e aprovado pelos senhores vereadores de Jundiaí, instituindo o dia 16 de junho como o Dia do Rosa Cruz em Jundiaí. Por este motivo, queremos neste momento prestar a nossa homenagem e agradecer mais uma vez
o empenho dos nobres vereadores, dos servidores desta Casa de Leis, sempre sensibilizado com as necessidades Rosa Cruzes de Jundiaí. Esta aprovação deu ensejo e tornou-se o esteio da Lei Municipal 6.549, de 23 de maio de 2005, promulgada pelo senhor Ari Fossen, digníssimo prefeito municipal de Jundiaí, prorrogando por mais 30 anos o direito de uso da área pública atual ao capítulo Rosa Cruz Jundiaí Amorque. O organismo Rosa Cruz em Jundiaí foi fundado em 16 de junho de 1968, como Pronaus. Recebeu o título de utilidade pública pela Lei Municipal 2.117, de 20 de junho de 1975, e foi elevado a capítulo em 17 de fevereiro de 1977. Em sua sede, na Avenida Pedro Soares de Camargo, 575, bairro Anhangabaú, o capítulo Rosa Cruz Jundiaí Amorque está à disposição de ajudar a promover a evolução da comunidade de Jundiaí. No folheto distribuído para o plenário, nós alertamos que somos responsáveis pela guerra ou pela paz, de acordo, naturalmente, com o livre-arbítrio de cada um. Então, falamos pela responsabilidade desta guerra ou paz, lembrando, se cada um de nós está em paz, promove a paz dos que nos cercam. Por sua vez, eles promovem a paz daqueles que estão à sua volta. Então, nós constatamos solenemente que a paz começa por cada um de nós. Sem paz, não pode haver a necessária transformação social que desejamos e tanto clamamos. Excelentíssima senhora presidente da Câmara Municipal de Jundiaí e todos os senhores vereadores componentes desta Casa de Leis, aceitem os nossos agradecimentos pelo apoio dado ao rosacrucianismo em Jundiaí e que Deus oriente e ilumine os vossos projetos para a cidade de Jundiaí. Nossos mais sinceros votos de paz profunda de todos os membros do capítulo Rosa Cruz Jundiaí Amorque. Muito obrigado. Senhor Hélio e todos os membros da Ordem Rosa Cruz, os agradecimentos desta Casa de Leis. Falamos, sim, também em nome do vereador saudoso Chico Poço. E bem a calhar, hoje pela manhã, quando fazia uma leitura dinâmica dos jornais aqui locais, nós vimos um comentário do ex-vereador desta casa, o jornalista, o advogado e também radialista, João Carlos Lopes, quando ele diz: hoje eu levantei com saudades do Chico Poço, do vereador Chico Poço. E hoje vem aqui o senhor Hélio, com parte da diretoria Rosa Cruz, e vem aqui fazer um agradecimento desta casa, não é? Agradecimento a esta Casa de Leis, em especial ao nosso saudoso Chico Poço, por ele ter apresentado o projeto que tornou de utilidade pública e também declarando o dia da Rosa Cruz. Eu quero dizer, senhor Hélio, talvez o senhor saiba, e os seus companheiros e companheiras, e talvez não também, mas me lembra a nossa diretora legislativa, nada na vida é coincidência, tudo é providência divina. E hoje seria comemorado, se vivo estivesse, e aqui conosco, o aniversário do saudoso Chico Poço. Veja como Deus prepara tudo direitinho para a gente. E nós aqui nesta Casa de Leis, como eu já disse por duas ou três vezes hoje, repito, cada um de nós tem a nossa religião ou tem a sua religião, mas todos nós acreditamos num único Deus, que os senhores também acreditam, e algumas coisas apenas lendo aqui também, numa leitura dinâmica, eu vejo
pela guerra, pela paz, esse folder que nós iremos, com certeza, todos nós que o recebemos, estaremos lendo atentamente, porque coisas importantes os senhores nos trazem aqui nesta manhã de terça-feira. Quando orgulhosamente faço uso da minha inteligência para prejudicar o meu semelhante, quando abuso da minha superioridade de posição, privando outros de sua oportunidade para progredir, e por aí vai. Cabe muito bem a muitas pessoas, principalmente da nossa classe política, infelizmente. Muito obrigada por terem vindo. Nós é que temos que agradecer essa gentileza que os senhores fizeram nesta manhã de terça-feira. Muito obrigada mesmo. E acreditemos, o vereador Chico Poço, que hoje está comemorando o seu aniversário, ao lado do seu pai e de sua mãe, que com certeza os três estão juntos, ao lado de Deus, os três estão hoje gratos a essa atitude que os senhores da Rosa Cruz tiveram para com todos nós. Muito obrigada e Deus nos proteja e faça com que consigamos levar adiante essa missão tão importante que Ele nos confiou, ou seja, o direito à vida que cada um de nós tem. Muito obrigado. Alguns vereadores ou algum vereador gostaria de fazer uso da palavra ou falei já em nome de todos? Eu me sinto extremamente contemplado, senhora presidente. Estamos contemplados. Que bom, então. Então, antes de reabrir, ou então, estaremos reabrindo os trabalhos, porque nós suspendemos por apenas 10 minutos. Questão estão reabertos os trabalhos. Questão de ordem do vereador Caixa. Senhora presidente, essa questão de ordem até eu poderia comentar. E como é curto, eu poderia comentar no grande expediente, mas não utilizaria da palavra no grande expediente. É referente à semana próxima passada. Nós estivemos na escola do Engordadouro, inclusive, agradeço à presidência que deu a esse vereador a incumbência de representar o legislativo na ocasião. Foi durante a placa de indicando e estampando em definitivo o nome daquela escola, antes chamada Escola do Engordadouro, ou Escolinha do Engordadouro, hoje estampando através do projeto de lei desse vereador, através da Câmara Municipal, pela sua aprovação, o nome do professor Fábio Rodrigues. Quero parabenizar a escola, o corpo docente, porque muitas vezes o que me chamou a atenção, senhora presidente e demais vereadores, foi que normalmente a gente passa por determinada rua, Rua Doutor Egg, por exemplo. Muita gente não sabe quem foi o Doutor Egg, mas a rua existe. E assim por diante, outras ruas e avenidas em logradouros públicos. Lá foi diferente, prepararam, fora a festa, a família do inesquecível Fábio Rodrigues, professor, estamparam a biografia total em vídeos sobre quem foi o professor Fábio Rodrigues. Hoje, a pequena criança que estuda, os pais dessas crianças, sabe falar o porquê foi, ou quem foi o patrono agora da Escola do Engordador, o Fábio Rodrigues. Quero agradecer novamente à presidência por incumbir esse vereador em representar a Câmara e automaticamente parabenizar a comunidade do Engordadouro, o corpo docente, todos os seus professores, diretores dessa escola que recebeu agora o patrono professor Fábio Rodrigues. Nós é que agradecemos, vereador, por ter representado a presidência naquele ato e com certeza as filhas do professor Fábio ficaram muito felizes e sabemos que lá estiveram representadas pela professora Ana Raquel. A presidência suspende os trabalhos por até uma hora, se necessário, e convido os senhores vereadores para uma reunião no Salão Nobre. Os trabalhos estão suspensos.
A Ivana foi comigo na... Ela, eu fui com ela na sala da dona Ana. É que tem umas pilhas, né? Mas assim, ela olhou nas pilhas lá e não achou. Eu acho que... Aí! O próprio partido já havia, nas reuniões internas, determinado que, se caso fosse feita uma renovação dos quadros eleitorais da cidade, seria uma renovação completa e não parcial. Então, quer dizer, renovação, no entendimento do partido, seria um novo candidato federal e um novo candidato estadual. Então, não haveria possibilidade de se alterar qualquer coisa dessa natureza. Por exemplo, sair do Daniel, o André, o Curto, o Alberto. Isso. Pedindo para mim comparecer ao recinto, Tira da Darlene aqui. Gerson Sartori apoia o vereador Juliano Fernando. É uma dobradinha de 13 altura. Não sabemos também, essa presidente. O presidente convoca, só quem sabe é ela. A Regina é presidencialista. Nós estamos tentando mudar para parlamentarismo, já que isso aqui é um parlamento. Mas é difícil ter que mudar isso. É difícil. Estão reabertos os trabalhos. Quero aqui fazer um agradecimento especial ao nosso jornalista, o Mauro Sabonas, da nossa equipe aqui da Câmara, que hoje, além de fazer o seu serviço, além de estar de fotógrafo e tudo mais, também está operando o som, porque a funcionária Isabela, infelizmente, ela não está bem, desde ontem não está vindo, hoje de manhã ela inclusive justificou a sua ausência. Eu quero aqui agradecer ao Mauro, que é eclético, e ele está aí no som. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Zé Dias. Eu quero que a senhora faça gentileza, se possível, prorrogar por mais uma hora, se possível. Presidência coloca em votação o pedido verbal do vereador Zé Dias para que os trabalhos da sessão de hoje sejam prorrogados por até uma hora, se necessário. Em votação, o pedido verbal. Vereador Gerson. Cerrada a votação, 12 votos pela aprovação, 3 senhores vereadores ausentes e a presidente que não vota. Trabalhos prorrogados por até uma hora, se necessário. Próximo item da ordem do dia é a moção de número 114 deste ano de 2006, de autoria do vereador Pastor Roberto Conde, que apela
ao Congresso Nacional pela aprovação do projeto de lei de autoria do deputado Renildo Calheiros, do PCdoB de Pernambuco, que implementa medidas voltadas a assegurar o controle do aumento das mensalidades nos estabelecimentos do ensino pré-escolar, fundamental, médio e superior. Em discussão, a moção. Com a palavra, seu autor, vereador Pastor Roberto. A presidência pede ao vereador Zé Dias que, por fineza, substitua a presidência por alguns instantes. Senhora presidente, senhores vereadores, as pessoas aqui presentes, essa moção ela surgiu em relação à luta em defesa dos direitos dos estudantes, das instituições particulares de ensino superior, que é uma bandeira antiga do movimento estudantil brasileiro. Nós sabemos que os abusos e as infrações cometidas contra os estudantes por algumas dessas instituições, não são todas, são recorrentes. Com o intuito de alterar esta situação, resolvemos apresentar esta proposta, essa moção, que visa construir mecanismos de controle e fiscalização quanto aos reajustes das mensalidades. E essa moção ela foi baseada em relação ao projeto de lei do deputado Renildo Calheiros. E eu estava vendo aqui há vários pontos interessantes. O valor da mensalidade escolar corresponderá ao valor da mensalidade do ano anterior, salvo quando demonstrada a necessidade de reajuste para efeito dos encargos educacionais. E tem o segundo parágrafo que diz, mesmo comprovada a necessidade do reajuste, esse deverá se dar no máximo menor do que o índice de inflação, índice de preço ao consumidor, IPC, do ano anterior. Então, essa moção surgiu com essa ideia, né? Nós sabemos, e ela não abrange só as faculdades, mas também aos estabelecimentos de ensino pré-escolar, fundamental, médio e superior. Então, peço aí a cooperação dos nobres pares para a aprovação dessa moção, porque nós sabemos que existem muitos pais que colocam os seus filhos em escola particular e, dado ao aumento desregulado, eles acabam tendo que tirar. Por exemplo, eu tenho meu filho que estuda num colégio particular aqui de Jundiaí e a gente observa... Concede uma parte, não? Concedo. Quero parabenizá-lo por motivo dessa moção e também, é claro, o nobre deputado Renildo Calheiro, do PCdoB de Pernambuco, que hoje o ensino em nosso país é alarmante. Faça uma ideia que o próprio, qualquer escola, até em maternal hoje, onde crianças lá dentro, praticamente custa mais caro do que o salário mínimo vigente no país. Então, é lamentável, um negócio que nós temos que ver com carinho. E parabenizo por essa moção de apelo ao Congresso Nacional sobre o projeto de lei 6.489 do nobre deputado Renildo Calheiros. Parabéns, senhor. E eu estava para concluir, por exemplo, meu filho estuda numa escola particular e eu tomei conhecimento, por exemplo, de crianças que têm que sair no meio do ano letivo da escola, porque os pais não têm condição de pagar a mensalidade. Então, as crianças passam por esse constrangimento, o pai coloca o filho na escola particular e, no decorrer do ano, por causa dos aumentos da mensalidade e outras questões, né, ele acaba tendo que tirar o seu filho e a criança, principalmente do ensino pré-escolar, passa por esse constrangimento. Então, peço o apoio aí dos nobres vereadores. Se permite uma parte, nobre vereador. Concedo. Quero parabenizá-lo pela moção
e dizer que realmente é uma situação que ocorre no dia a dia. Eu, por exemplo, tenho também os meus filhos que estudam, e o que me chama bastante atenção sobre os vencimentos é que se no dia X, por exemplo, no dia 7, vence a mensalidade da prestação escolar, e você pagando dentro do prazo, tem um valor X. Passou-se um dia, por exemplo, no meu caso, tem R$180 de acréscimos. Então, são algo que até o contrato prevê isso, mas eu acho que precisaria ser revisto todas essas cláusulas contratuais, porque me parecem até leoninas. E a gente realmente assinou, porque quer que as nossas crianças, os nossos adolescentes estudem, né? Eu, por exemplo, estou com duas mensalidades atrasadas e espero logo ter condições de acertá-las. Obrigado, nobre vereador, e parabéns, votarei favorável à vossa moção por um grande mérito. Obrigado. Essas são as minhas palavras, vereador pastor Roberto Conde, do PL. A moção continua em discussão. Tem a palavra o vereador Júlio César. Obrigado, presidente. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, público que nos ouve pela Rádio Cidade, em que pese entender os motivos que levaram o nobre vereador pastor Roberto Conde de Andrade a fazer essa moção de apelo ao Congresso pela aprovação, eu acho que tem alguns pontos que a gente precisa tomar um pouquinho de cuidado. Porque num dos pontos aqui diz que o aluno não pode inadimplir pela totalidade do ano letivo. Ou seja, se ele pagar uma mensalidade, ele terá o direito a fazer a matrícula. E nós temos que tomar um pouquinho de cuidado no nosso país, porque os que pagam direito acabam pagando pelos que não pagam direito. Em todos os setores. Nós cansamos de assistir a devedores contumazes de impostos e que, de repente, são beneficiados por anistias, por refis. E quem pagou tudo direitinho a vida inteira, em instante algum, é contemplado, muito ao contrário, às vezes se sofre até a pagar e acaba sofrendo alguma vistoria e ainda procuram alguma coisa, porque é inacreditável que se consiga pagar tudo direitinho. Então, em que pese o bom intuito, mas eu acho que tem que ser analisado sempre caso a caso. Eu fui dirigente de uma escola cooperativa no município de Jundiaí, da cooperativa Paulo Freire. E a gente via algumas pessoas que deixavam de pagar e que plenamente tinham condições de pagar. Mas por que deixavam de pagar? Não sei dizer. Não, a parte, vereador Julião. Tem uma parte, não, vereador Gerson. Eu concordo plenamente com o que o vereador está falando. Inclusive, é que nem aquela história de patrão que manda o funcionário embora por justa causa e fala, depois vai recorrer na justiça e faz um acordo pela metade do valor. Quer dizer, isso é horrível para quem paga certo, com seus impostos em dias, aliás, altos impostos, inclusive. E aí acaba complicando mesmo. Então, tem toda a razão o vereador nesse aspecto. Uma outra coisa que me chamou a atenção, logo no artigo 1 aqui, ó, diz assim, parágrafo 1, o valor da mensalidade escolar corresponderá ao valor da mensalidade do ano anterior, salvo quando demonstrada a necessidade de reajuste para efeito de custeio dos encargos educacionais.
E aí o parágrafo segundo diz assim: mesmo comprovada a necessidade de reajuste, este deverá se dar no máximo menor que o índice de inflação IPC, né? Saiu, acho que errado aqui, do ano anterior. E aí eu pergunto, como ficam os funcionários, como fica quem de direito vai pleitear o seu reajuste, como fica o dono do estabelecimento, que tem que ter, além do seu lucro, porque é o seu negócio, é disso que ele vive, e todos os funcionários que dele dependem, e todos os investimentos que têm que ser feitos em tecnologia, se nós vamos começar a regular desta forma. Eu acho que nós temos que começar a deixar que o mercado se regulamente, que o mercado se regularize. Não dá para a gente trabalhar na exceção da regra. Não dá para a gente legislar na exceção da regra. Fica muito complicado. O senhor quer uma parte, vereador Val? Sim, nobre. Tem uma parte, nobre. Vereador Val, encerrando. Estou escutando aqui atentamente o seu raciocínio. Eu concordo que precisa ter o reajuste. Realmente a escola e os profissionais precisam se manter e acompanhar até mesmo aí os aumentos, não só nesta área, em tudo. Não podemos ser exceção e nem tampouco fazer de exceção alguma área. Eu só acho que deveria, deve ser regrado os reajustes algo justo. É que eu já mencionei aqui, se eu pago no dia uma mensalidade, ela é R$400. Se eu não consigo pagar naquele dia, eu já quero pagar no dia seguinte um reajuste de R$180, eu acho que aí já é até inconstitucional. Mas o contrato prevê, que eu já fui questionar a escola, o contrato prevê, eu assinei um contrato concordando. E no momento a gente acaba concordando e até com cláusulas leoninas, conforme já mencionei. Obrigado, nobre vereador. Vereador Val, apenas e tão somente, senhor presidente, para encerrar a minha fala, eu diria ao senhor o seguinte: não conheço o teor do contrato assinado por vossa senhoria, mas com certeza hoje os contratos, a multa máxima, se não me falha a memória, é de 2%. De 2%. Eu acho que, torno a dizer, não vou afirmar taxativamente, mas me parece que a multa é de 2% e mais juros. Então, eu acho que o senhor deveria procurar o PROCON, vereador Val, para fazer uma análise desse contrato de vossa senhoria. Talvez haja, por parte desse estabelecimento, um erro de conceituação. Vereador, tão somente, né, disse e disse ao pastor Roberto Conde claramente que viria aqui defender alguns pontos. Sou favorável a alguns pontos de discussão aqui, mas eu acho que nós temos que tomar um pouquinho de cuidado, porque às vezes a gente beneficia o mau pagador e atrapalha, né? No nosso país eu cansei de assistir a refinanciamentos dos grandes devedores. O nosso Instituto de Previdência até hoje sofre absurdamente porque muitos refinanciamentos foram feitos e nem assim acabam não pagando. São essas minhas palavras, senhor presidente. Muito obrigado pela oportunidade. A moção de número 114 do vereador Roberto Conde continua em discussão. Tem a palavra, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, moção de número 114/2006, de autoria do vereador Roberto Conde Andrade. Eu não poderia deixar de vir aqui para poder falar alguns pontos. Eu concordo em parte com o vereador Júlio César. Eu acho que nós temos que dar, na maioria dos casos, realmente nós precisamos deixar o mercado se ajustar, mas temos alguns casos que entendo eu ser necessário a intervenção do poder público. Nós temos e vimos isso por diversas vezes, principalmente no ramo de escola, o abuso na cobrança de mensalidades, a dificuldade em que os alunos enfrentavam, e algumas universidades ainda enfrentam, para poder
adentrar quando se tem mensalidade atrasadas, as catracas impedindo o acesso do aluno quando se tem mensalidade em atraso. E se nós levarmos em consideração que a educação está prevista, o direito à educação está previsto na Constituição Federal, que é dever do Estado garantir educação pública e de qualidade, então nós realmente ficamos preocupados, porque hoje colocar o aluno, o filho, na escola particular, deixou de ser privilégio de quem tem dinheiro, do cidadão rico, e passou a ser uma necessidade, e muitas vezes levado adiante por pais que trabalham, que dão duro, que deixam outras coisas de lado, para que possa garantir uma educação de qualidade, para que possa dar oportunidade do filho adentrar numa universidade pública, que tem o ensino hoje ainda de mais qualidade do que as particulares. E no Brasil a gente tem uma inversão: primeiro se coloca a criança no estudo privado para que ele possa angariar condições para que se possa entrar na universidade pública, porque ela é de melhor qualidade, e o aluno que estuda em rede pública de ensino, desde a infância, ele vê a necessidade de se matricular numa universidade particular, porque não tem condições de concorrer com quem se formou na escola particular. Então, nós temos, sim, que dar condições para que os pais consigam matricular, consigam permanecer com os filhos matriculados na escola. E eu acho que esse dever é, sim, do poder público, de criar essas condições, porque já foi deixado ao livre mercado no passado, e nós vimos que o que se criou foram grandes dificuldades para que se consiga manter os alunos na escola. Tem uma parte, vereador. Vereador Adilson Rosa, eu acho que concordo muito com o que o senhor está dizendo, mas acho que a discussão que deveria ser feita, e acho que nisso o nosso Congresso é falho e tem falhado, e nós não podemos deixar de fazer essa discussão, é da retomada da qualidade do ensino público. Antigamente, o privado complementava o ensino público e não era o principal. Hoje, pela falta de qualidade do ensino público, nós temos o privado como principal e o ensino público como secundário, como aquele que vem apenas e tão somente como tapa-buraco. É nisso que eu acho que os nossos deputados, os nossos senadores, deveriam estar debruçados, discutindo a melhoria da qualidade do ensino público. E é isso que não tem o sentido que está acontecendo no nosso Congresso, vereador. Eu concordo com Vossa Excelência, estava colocando justamente isso, e Vossa Excelência tem razão. De fato, o que nós percebemos é o grande esforço feito pelas famílias, que às vezes não tem condição não, vereador, mas coloca porque entende que a única maneira de se conseguir garantir um futuro próspero para os filhos é justamente se esforçando para conseguir pagar a escola particular. Então, nesse sentido, entendo eu que há necessidade de o governo e o Congresso olhar com melhores olhos para essa questão. Tenho o meu apoio, vereador Pastor Roberto Conde, e parabenizo pela iniciativa. São essas palavras, senhor presidente, senhores vereadores. A moção de número 114, do nosso companheiro vereador Roberto Conde, continua em discussão. Não havendo mais dos senhores que queira falar sobre a moção, colocamos em votação. Senhora Presidente, são 11 votos pela aprovação, 1 abstenção e 4 vereadores ausentes. Então, portanto,
foi aprovada com 11 votos a moção do nosso companheiro Roberto Conde, a moção de número 114. Eu gostaria agora, por gentileza, convidar a presidência da Câmara para ocupar, a Vicentina Natonel para ocupar a presidência, para dar sequência nos nossos trabalhos. Tendo... Tendo sido discutido e votado o último item da ordem do dia, vamos passar agora aos requerimentos sujeitos à apreciação do plenário. Antes, a questão de ordem da vereadora Marilena Negro. Só para não entrarmos, antes de entrarmos no próximo item, os requerimentos, eu gostaria de comunicar à Comissão de Defesa da Criança, desta casa da qual sou presidente, que realizamos uma reunião de organização do próximo encontro do Fórum em Defesa da Criança e do Adolescente. Combinamos a data para o dia 3 de julho. O tema será abrigamento, perspectivas para abrigos atuais, e alternativas ao abrigamento. Então, esse tema aqui foi proposto pelo conjunto de entidades que participam do fórum, a entidade SEDECA, Projeto Semente, o Juiz da Infância e Juventude, então o Poder Judiciário também estará se envolvendo na realização do fórum, a Promotoria da Infância e Juventude e também esta comissão. Então, é para dar continuidade, vai ser no dia 3 de julho, a proposta desse fórum é que ele aconteça bimestralmente. Então, ele vai ocorrer agora, no próximo dia 3 de julho, às 17h30. E a senhora me perdoe, vereador, eu só não entendi o local. Será aqui na Câmara? Aqui na Câmara. 17h30. Às 19h. 19h. Né? E no dia 21 próximo, nós vamos fazer mais uma reunião, os senhores vereadores, membros desta comissão, para continuar a organização da mesa desse encontro, que vai ser no dia 3. Então, fico convidado, senhores vereadores, membros integrantes da comissão, a participarem da organização nesse dia 21, às 14 horas, aqui na casa mesmo, no plenarinho. Dia 21, então, aqui na casa, no plenarinho, às 14 horas, a Comissão de Defesa... A Comissão de Defesa da Criança, do Idoso e da Pessoa Portadora de Deficiência. Obrigada, senhor. Está feito o convite, então, vereador. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem do vereador Gerson Sartori. Bom, Eu quero aproveitar a oportunidade aqui para cumprimentar a ação feita pelo vereador Marcelo Gastaldo na questão da defesa da serra, do Japi, que é um local importante para todos nós. Também a audiência feita ontem pelo PSDB e toda a movimentação. E dizer que nós também estamos muito preocupados com a questão da serra. E não queremos nem o MST e nem o MEI, né? Nem o movimento dos especuladores imobiliários. Mas ontem eu conversava com o pessoal da diretoria do Sindicato dos Bancários, tão bem presidida pelo companheiro Tacão, e aí eles fizeram uma sugestão, inclusive uma delas o vereador Júlio disse que já estaria fazendo, que é estar convocando o pessoal do INCRA para estar explicando aqui o processo. Mas ainda a gente queria sugerir que nessa audiência pública também estivesse a Secretaria de Assuntos Fundiários do Estado de São Paulo e o pessoal envolvido, OAB, Condema, e inclusive uma comissão das próprias famílias lá que estão ocupando a área, para que tenha aí uma discussão ampla e que a gente continue preservando a nossa serra da melhor maneira possível. E fiquei satisfeito ainda de ver o vereador Júlio afirmando, eu sabia e sinto também esse propósito, que assim como nós, ele também não tem nada contra o Movimento Sem Terra ou Reforma Agrária. O que o pessoal tem é a defesa da Serra do Japi. Isso é uma questão muito importante. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Julião. Sem sombra de dúvida, senhora presidente, eu acho que o vereador Jair Sartori não pôde comparecer ontem à noite, devido a outros compromissos já assumidos, mas pensa igualmente a grande maioria das pessoas que ontem estiveram presentes no ato público que ocorreu nesta casa.
e foi tirada a diretriz de fazermos um novo ato público com convite extensivo ao INCRA e à Secretaria Estadual. E vamos agregar agora o pedido também para que venha alguém da questão do assentamento para participar. E ontem, realmente, o movimento não era contra o MST, e muito ao contrário, sim, era pela ocupação da serra. O que nós não concordamos, senhora presidente, com o MST, e eu tenho deixado claro dessa tribuna, e vou continuar deixando claro, que a gente não concorda com a sistemática de invasão e de destruição que esse movimento, que é um movimento a par da lei, porque ele não existe legalmente, o MST não é constituído legalmente, então é um movimento a par da lei, fora da lei, E hoje está nos jornais aí que o MST invadiu mais uma fazenda e mantém pessoas como reféns. Isso é um absurdo. Um outro movimento faz aquela invasão ao Congresso Nacional. Nós estamos presentes. Eu acho aquilo extremamente perigoso para a nossa democracia, então nós precisamos tomar pé dessa situação. Então nós não somos contra a reforma agrária. A reforma agrária de forma ordeira, dentro dos ditames da lei, dentro do que preza, o bom e velho movimento da reforma agrária, no sentido de levarmos qualidade de vida e não amedrontar, e não atacar, e não destruir aquilo que as pessoas, às vezes, levaram a sua vida inteira para construir. E em relação à questão de Serra do Japi, senhora presidente, que fique muito claro que nós somos contrários a que se faça ali um assentamento, porque a terra não serve é uma terra para improdutiva, agricultura. Não é, e segundo, como eu disse aqui na semana passada, fica apontado o caminho para que todos os proprietários façam o mesmo. Porque o que a gente diz é que porteira que passa um boi, passa uma boiada. Então está apontado o caminho. Basta que se façam as devidas invasões que o INCRA vem e realiza. Não é possível. É nesse sentido. Não somos contra a reforma agrária, não. Só que nós queremos ela de forma ordeira, que infelizmente não é o que a gente está assistindo acontecendo no nosso país nos últimos tempos. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Marcelo Gastaldo. Até em função do assunto, eu que até iniciei um processo em relação àquela rede de proteção, de informações, justamente da primeira possível invasão do MST nas terras, inclusive de Jundiaí, no qual fizemos um encontro muito importante, e hoje a gente vê que mais e mais pessoas integram, e é esse mesmo objetivo, e esperamos que mais pessoas se interesse por esse assunto e nos ajude, até porque é uma coisa interessante deixar o ar aqui também, que foi colocado à disposição das pessoas que queiram participar desse manifesto através de assinaturas, está sendo disponibilizado tanto no site da Prefeitura como na Câmara Municipal, a lista para que as pessoas possam retirar através da internet, tirem essa lista e passem com seus amigos, inclusive uma data que ontem nós aí ficamos sabendo que é para esse final do mês. Na verdade, não é nem mais final de mês, parece que é para o dia 20 que estaria concretizando essa desapropriação. Então, vamos sim fazer um movimento. Nós vemos que a população está consciente nesse sentido. Ontem, no primeiro dia de recolhimento de assinaturas, se manifesta mais de 6 mil assinaturas no centro da cidade. Então, a gente vê o quanto a população quer preservar a nossa serra. Até porque, vereador, em pesquisa recente, da TV Tem, o que foi escolhido como símbolo da nossa cidade por toda a população foi a Serra do Japi. Então, haja vista a importância que ela tem para todos nós, Questão de ordem, vereadora doutora Silvana. Eu gostaria até de justificar de não estar presente ontem à noite aqui ao manifesto, devido a problemas de saúde, mas dizer que eu havia feito um requerimento à presidência encaminhando uma solicitação de informações ao INCRA
isso por conversas que eu tive com o professor Aziz Absaber, que foi inclusive homenageado por essa Câmara, né, o ano passado, com o diploma do mérito, pelo trabalho que fez em relação à Serra do Japi. Então, em conversas com o professor, ele foi me orientando para fazer um requerimento, e na discussão do requerimento eu gostaria de fazer a leitura, por gentileza, se a senhora me permitir. Presidência permite, vereadora. O requerimento da senhora, me perdoe, eu distraí com a nossa assessora, a nossa diretora. Eu posso, inclusive, pela ordem, senhora presidente, posso, inclusive, esperar a votação para que nós possamos fazer a leitura do requerimento. Vamos fazer assim, então. Então, vamos colocar agora em discussão os requerimentos de números 599 a 604. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem do vereador Julião. Senhora presidente, eu gostaria que a senhora colocasse para votação em destaque dos requerimentos de número 601, 603 e 604. Pedido verbal do vereador Julião para que votemos em destaque os requerimentos 601, 603 e 604. Em votação, seu pedido de destaque. Encerrada a votação, 9 votos pela aprovação, 3 rejeições, 3 senhores vereadores ausentes e a presidência que não vota. Então, será discutido englobadamente, ou serão discutidos englobadamente os requerimentos e a votação destacada do 601, 603 e 604. Em discussão, os requerimentos. Com a palavra, o vereador Carlos Kubica. Senhora presidente, senhores vereadores, mais uma semana, início da seleção brasileira na Copa, mais uma sessão, a bancada da situação deve rejeitar os requerimentos da bancada de oposição. Gostaria de me ater ao meu requerimento de informações ao plenário número 601, destacado pelo nome do vereador Júlio César Oliveira, com referência a informações executivas sobre a construção de quiosques no Parque da Cidade. Considerando o convite obra 04-2006 da DAE S.A. Água e Esgoto, publicado na imprensa oficial do município de Jundiaí, no dia 2 de junho, requeiro à mesa, na forma regimental, ouvido o soberano plenário. Solicite-se que o chefe do executivo preste à casa as seguintes informações. Quantas e quais empresas participaram da licitação? Quantas apresentaram propostas? A cotação apresentada pela empresa contratada inclui o material e a mão de obra? Por que que eu fiz esse requerimento? Porque pretende-se construir 2 quiosques dentro do Parque da Cidade, no valor total de R$71 mil. E na matéria que eu fiz ao jornal Bom Dia, disse que recentemente vendi um terreno e comprei um apartamento por R$58 mil. 2 quiosques, no meu entendimento, não justifica essa volumosa quantia, como outras obras, no meu entendimento, superfaturadas. Na mesma matéria, engenheiro Gilberto Valverde, dizendo que o metro quadrado dessa obra está em R$ 845,00 contra R$ 700,00 preço de mercado. Portanto, 20% a mais o custo dessa obra. Na mesma matéria, o engenheiro Luiz Antônio Peregrini Bandini, presidente do Sindicato dos Engenheiros Civis,
também critica a quantia designada para os dois quiosques. Estive recentemente no DAE e ouvi dizer que a pessoa que cuidou do levantamento dessa obra é uma pessoa de total confiança, e sei que o é, o engenheiro José de Souza Lima. Tomara que ele esteja me ouvindo. Parece que ele ficou chateado com as minhas colocações, porque é uma pessoa muito honesta. Eu sei que é honesta. Só que nós temos inúmeros engenheiros dentro do DAE que poderiam estar fazendo esse projeto, e temos mão de obra capacitada para fazer isso. Eu acho que o custo diminuiria muito. E faço sugestão à administração pública como um todo que utilize a mão de obra que nós temos, que ela é barata. E aí nós vamos demonstrar transparência da administração pública. E, ao invés disso, temos mais uma vez o requerimento rejeitado. É uma pena. Gostaria que os vereadores da situação revessem as suas posições e votassem favoravelmente ao requerimento, que é o mínimo que eles devem fazer para que a gente tenha transparência nos atos da administração. Essas são minhas palavras, senhora presidente, senhores vereadores. Continue em discussão os requerimentos. Com a palavra, a vereadora Marilena Negro. Senhora presidente, senhores vereadores, gostaríamos muito que o nosso requerimento de número 603-604 fossem apreciados e aprovados hoje neste plenário, por dois motivos simples. Um, até talvez de interesse da própria presidência, que hoje faz uma indicação para a colocação de placa topomínica na Praça Francisco Vicente, na Vila Liberdade, e vem de encontro aos nossos questionamentos sobre a forma de contratação das empresas que prestam esse serviço. Que inúmeros projetos de lei que passam, tramitam nessa casa com denominações de rua, depois não se tem mais placa para identificação desses locais. Mas, em contrapartida, nós observamos que toda a cidade teve assim, um aumento expressivo de propagandas em postes de sinalização, ao ponto de nos incomodar alguns moradores que querem saber, por exemplo, qual é o órgão responsável pelo planejamento, fiscalização e controle desse tipo de propaganda. Existe uma troca, uma permuta com a prefeitura, onde a empresa que faz as placas de ruas para a cidade, em troca dessas propagandas. Nós queremos saber mais. Que tipo de relação é essa? Existe uma licitação aberta? Quem é que tem permissão para fazer isso? Quem que controla isso para não comprometer a poluição visual da paisagem urbana? Então, nós queremos saber, temos o direito de saber, e apelamos para os senhores para saber que empresa que recebeu essa concessão para executar essas placas topomínicas com direito a explorar a propaganda. Então, eu penso que é um assunto de interesse de todos, porque não basta ficarmos pedindo para colocar as placas. Nós queremos saber qual é a relação que se tem e quem é que controla isso. Número de propaganda, as propagandas vêm rapidamente. Podem andar na 9 de julho e observar a quantidade, muitas até com setas indicativas. Eu gostaria também de finalizar o meu tempo para pedir a aprovação do plenário para um assunto mais sério, que é a falta de farmacêutico na dispensação de medicamentos na rede municipal de saúde. É um assunto que é motivo de uma, é uma inspeção realizada pelo Conselho de Farmácia do Estado de São Paulo, aqui na cidade, que já determinou a necessidade da prefeitura implantar um sistema que tenha esses profissionais, só que tem um concurso lá parado, que ninguém sabe o que acontece. Vai vencer o tal concurso, as pessoas pagaram para prestar esse concurso, não chamam, não cancelam, e está aqui as nossas reivindicações de informações para saber o que acontece nesta cidade. E entre elas, nós queremos saber se a farmácia do HU tem um alvará de funcionamento regular para a dispensação dos seus medicamentos, porque existe informação que nem isso existe lá.
Então, a gente adotou aqui nesse requerimento algumas informações sobre concurso público para farmacêutico. Nós queremos saber por que que a Secretaria de Saúde não implantou a orientação da vigilância sanitária do próprio Conselho de Farmácia para ter esses profissionais ali. E olha que esse requerimento aqui, nós já fizemos o ano passado algumas questões e até agora nenhuma providência foi tomada. Então, eu penso que são coisas importantes para o nosso conhecimento, que não basta vir aqui projeto de lei para aumentar quantitativo dessa ou daquela atividade, às vezes até para acertar situações aí de algumas categorias e áreas importantes estão sendo deixadas de lado pelo prefeito municipal. Então, senhores vereadores, senhora presidente, eu peço atenção e aprovação desse requerimento, quem sabe aqui quebrando o boicote que está sendo feito para aqui, para a nossa oposição sistemática. Obrigada, senhor presidente. Continua em discussão os requerimentos. Com a palavra a vereadora, doutora Silvana. Senhora presidente, senhores vereadores, eu inicio minha fala com um jornal imenso que nós recebemos do governo federal, em que ele fala sobre a reforma agrária, dizendo o seguinte: assentamentos ganham qualidade em condições adequadas de infraestrutura, apoio à produção e comercialização. Mas ele inicia dizendo o seguinte: o atual processo de reforma agrária tem como diretriz o reconhecimento das condições de cada público. Questão eu vou falar ordem, sobre o meu requerimento. Então, eu só estou fazendo uma colocação. Só vou falar uma colocação, é que vai de encontro ao meu requerimento. Que o atual processo de reforma agrária tem como diretriz o reconhecimento das condições de cada público e de cada região. E o modelo é orientado pela viabilidade econômica, segurança alimentar, sustentabilidade ambiental e integração ao desenvolvimento territorial. Quer dizer, nós não vimos nada disso aqui. Por isso, nós fizemos um requerimento solicitando ao Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o INCRA, informações sobre o assentamento de 60 famílias do Movimento Sem Terra em áreas da Serra do Japi. Considerando que a Serra do Japi é um dos últimos remanescentes de Mata Atlântica do estado de São Paulo, com grande biodiversidade e importante banco genético, considerando que o assentamento das 60 famílias do Movimento Sem Terra implicaria na necessidade de um estudo de impacto ambiental, considerando que, segundo o geólogo e professor Aziz Nassib Absaber, a Serra do Japi não tem vocação para agricultura devido aos solos gerados em quartzitos, que são dos mais frágeis e ácidos de todo o país. Não há como desenvolver ou tentar a fruticultura, a vitivinicultura em solos tão pobres e inadequados. Considerando que a riqueza de flora e fauna e o grande número de nascentes são imprescindíveis na qualidade ambiental de Jundiaí e região. Considerando que há, portanto, necessidade eficaz na preservação deste importante patrimônio natural que é a Serra do Japi, requeiro à presidência, na forma facultada pelo regimento interno, informações sobre o referido assentamento. Primeiro, quais são os objetivos do assentamento e suas estratégias? Segundo, foi realizado licenciamento ambiental antes do assentamento? Terceiro, houve estudo de impacto ambiental sobre o assentamento, uma vez que fica próximo da área de tombamento e de áreas consideradas de proteção ambiental e preservação permanente, APP? Quarto, foi realizada uma análise prévia do solo, já que esta área, segundo estudos realizados anteriormente, possui solo impróprio e inadequado para o desenvolvimento da agricultura e criação de gado, pois o ciclo do café não prosperou devido à questão geológica e geomorfológica da Serra do Japi. Quais os conhecimentos do INCRA sobre a reagibilidade dos solos que são oriundos da fraca alteração superficial de rochas quartzíticas ou a fisiologia da paisagem ou ainda os impactos negativos do assentamento? E seis, foi realizado algum plano de manejo da área que concilie e considere a preservação do local em relação à situação geográfica, ecológica e os recursos naturais ou biofísicos, o zoneamento de atividades, análise paisagística, de como se dará o uso da terra, que tipo de cultivo,
está se pensando em realizar e que impacto econômico e ecológico teria sobre a área e sobre as famílias assentadas. Então, isso vai de encontro ao que o vereador Marcelo Gastaldo colocou, as colocações do vereador Júlio César, no sentido de que são muitos os questionamentos que nós teremos que fazer ao INCRA, né? As famílias que estão lá assentadas, de que forma tudo isso aconteceu, para que nós possamos ter respostas sobre... Só encerra, vereadora, pois passou não. Um minuto já, obrigada. Respostas sobre essa ação que eu acho que todos nós, me referindo à Serra do Japi, somos contrários. Então, senhora presidente, eu espero que sejam respondidas as nossas perguntas e possamos estar, inclusive, assessorando aos vereadores que ontem fizeram a manifestação pública, no sentido de mais um documento nós estarmos ajudando nesse processo da Serra do Japi. Muito obrigada. Continua a discussão os requerimentos. Com a palavra o vereador Gerson Sartori. Senhora presidente, senhores vereadores, eu vejo aqui o jornal que foi a revista anteriormente apresentado, Um País de Todos, Mais Desenvolvimentos, Novas Redes de Transmissão, Garante Segurança do Sistema, Recordes no Comércio Exterior, Brasil Alcança Autossuficiência, Menos Desigualdade, Programa Ajuda a Reduzir a Desnutrição, criadas 9 mil equipes para tratar da saúde bucal, jovens e adultos têm oportunidade de estudar, mais de 130 mil bolsas concedidas em 2006. Então, a gente vem aqui e aproveita toda essa introdução, o meu amigo Caco, que está aqui do lado, toda essa introdução, tudo isso, para estar pedindo a colaboração e o empenho dos vereadores aqui nessa casa, para estar nos ajudando na aprovação dos requerimentos hoje feito tanto pela vereadora Marilena Negro, como pelo vereador Carlos Kubica, assim como os outros requerimentos, em especial esse feito também pela doutora Silvana, que, assim como nós todos, se mostra preocupada com a questão da serra. Afinal de contas, é uma das serras mais importantes. Aliás, uma das serras, doutora, que mais transmite energia e que serve para o descanso da cabeça de cada um, principalmente o descanso espiritual. Então, nós temos que tomar conta mesmo da nossa serra e acredito que a discussão que teve início aqui com o vereador Marcelo Gastaldo e agora está se ampliando cada vez mais, com a participação do INCRA, com a participação da Secretaria do Estado, dos assentados e as pessoas que realmente entendem, o próprio este aí que recebeu o título da vereadora. Acho que tudo isso é muito importante, mas mais importante ainda é a soma. Por isso, presidente, eu trouxe o Caco aqui, porque eu tenho aprendido muito com os vereadores mais experientes, que eu estou no primeiro mandato. E nós, da oposição, a gente tem que respeitar o regimento, respeitar todas essas coisas. E tem hora que não passa o requerimento, né? A gente não consegue. Então, eu digo que isso é engolir sapo, né? Por isso que o Caquinho está aqui, ó. E concede uma parte, vereador? Tem uma parte, vereadora Silvana. Diante do seu entusiasmo com a Serra do Japi, eu até lhe convido para ir no final de semana lá na Fazenda São Pedro para fazermos umas trilhas no meio da mata e poder reconhecer as belezas da Serra do Japi. Com certeza, será um prazer e vou levar, inclusive, o meu amigo Caco. Porque ele vai querer ficar lá, porque é lá que tem, como diz aqui o vereador Val, é lá que tem a defesa dos animaizinhos, das criancinhas. Inclusive, nós podemos fazer aqui, ver com o pastor Roberto, se nesse sábado ele vai estar em Jundiaí, acho também, e chamar o padre Marcelo Rossi, fazer um ato ecumênico, e aí cantar até aquela música. Os animaizinhos subiram... Aí vai... E com certeza, num ato ecumênico, com o apoio do pastor Roberto Conde, ele vai ficar em Jundiaí para estar nos acompanhando, e aí nós vamos ver se a gente defende tudo isso na serra, e com toda essa iluminação, com a presença de Deus, com certeza, a cabeça de todo mundo aqui vai estar nos ajudando, e vai votar agora sim,
pela aprovação de todos os requerimentos de todos os vereadores, pois todo mundo aí tá com boas ideias. Ainda que a gente respeite a posição de cada um, mas a gente pede o apoio. Obrigado. Continua em discussão os requerimentos. Não havendo mais quem queira fazer uso da palavra, os requerimentos em destaque. Primeiro, a votação. Requerimentos 601, 603 e 604. ...601, 603 e 604, votação dos requerimentos em destaque. Vereador Val. Encerrada a votação. 3 votos pela aprovação dos requerimentos, 9 votos pela rejeição, 3 senhores vereadores ausentes e a presidência que não vota. Rejeitados os requerimentos 601, 603 e 604. Agora a votação englobada dos requerimentos 599, 600 e 602. Votação global. Aguardando a votação da doutora Silvana, que está com problema no equipamento. Agora sim, 12 votos pela aprovação, encerramento da votação, 3 senhores vereadores ausentes e a presidente que não vota. Questão de ordem, senhora presidente. Portanto, aprovados os requerimentos 599, 600 e 602. Questão de ordem da vereadora Marilena Negro. Mais uma vez, colaborando com a casa, com a mesa, estarei encaminhando para a senhora carimbar o rejeitado, para a nossa coleção de requerimentos rejeitados. Assim, estaremos, mais uma vez, tomando as providências devidas, senhora presidente. Correto. É um direito de vossa excelência, vereadora. Pedimos agora aos senhores vereadores que registrem a presença para iniciarmos o grande expediente. E antes de iniciarmos as falas, a presidência vai suspender os trabalhos por até 15 minutos, se necessário, para que possamos nos reunir no Salão Nobre com a presença do nosso diretor administrativo, o engenheiro Jorge Haddad. Doutora Silvana, a sua presença. Vereador Gerson Sartori. Vereadora Marilena. Vereador Pastor Roberto Conde. Vereador Tico, registrando a presença. Treze senhores vereadores presentes, temos número regimental, antes, para iniciarmos o grande expediente. Antes disso, a presidência suspende os trabalhos por até meia hora, se necessário, e convida os senhores vereadores para uma reunião no Salão Nobre. Os trabalhos estão suspensos. Thank you.
Sessão reaberta. Nós temos 9 senhores vereadores, vereadoras inscritos para falar no grande expediente. Todos abrem mão da fala. Então, pedimos que, por favor, registrem a presença para o encerramento da sessão. Vereador Doca, sua presença. Com 14 senhores vereadores presentes, sob a proteção de Deus, declaramos encerrada a presente sessão, desejando a todos que tenham uma boa torcida para o nosso Brasil e que saia vitorioso nessa sua primeira empreitada na Alemanha. Estão encerrados os trabalhos.